A gente já volta direto com a dica dos estagiários, Leonardo. Eu vou indicar um filme que está na Netflix, do Adam Sandler e do Safety Brothers na direção, que chama Joias Brutas. O filme conta a história de um homem que é dono de uma loja de joias e viciado em aposta. E ele sempre tenta acreditar que as apostas dele vão bater e que isso de alguma forma vai dar uma grana pra ele sair das dívidas. E aí vai virando aquela bola de neve aquela que a gente bola já conhece, de neve, né? Legal. Tem participações muito interessantes no filme, como The Weeknd, o cantor, e o legal. Kevin Garnett, que é um jogador de basquete. O cara da NBA, eu lembro. Eu e cara, é impressionante como o Adam Sandler, que é um cara que a gente conhece muito por comédias, tá bem nesse filme. Não, né, ele foi extremamente elogiado por todo mundo. Uma galera até falou que ele foi injustiçado de não ter sido indicado ao Oscar de melhor ator nesse ano. Agora olha só, hoje a gente tá só com o Léo aqui, mas senhorita Manuela mandou um áudio. Que tá estudando pra prova, só pra deixar claro. Pois é, vai, né? Ter prova na faculdade, prioridades mãozinha. Aqui, eles têm que estudar pra prova, olha só. Mari, não esquece de falar do reboot de Gossip Girl, por favor. É tão bom, tá no HBO Max e o pessoal vai pirar. Quem viu Gossip Girl, então, beijo, bom programa. A pessoa não consegue desligar em nenhum momento, não, né? E ó, tô aqui pra concordar com o Manu, porque inclusive a crítica amou, Rotten Tomatoes deu 36% de um total de 100. Então, Manu, parabéns. Mas, viu? Vou falar. Excelente mesmo. O reboot de Gossip Girl tem alguns pontos a favor. Por exemplo, o elenco é muito mais diverso que o primeiro, né? Então isso é muito legal. Mas é que, cara, Gossip Girl, a primeira edição, foi tão, né, gigante pra época que é difícil você fazer um reboot ali. Mas, Manuzita, tá aqui, ó. Cumpri a promessa, mostrei seu áudio. Tá tudo certo.